3855, Sola 16, ataque pela Alfa até o Pátio, Box 1. Alfa Pátio, Box 1, 3855. Autorizado ingresso pela Bravo até a cabeceira 33, informe alinhado e pronto. Autorizado ingresso pela Bravo até a 33, reporta alinhado e pronto. 0-4.
3-0 no 4, decolagem autorizada, vento 360 graus, 079. Decolado ao 01, chame o controle 133 decimal 15. 133, 15 com controle, tá? 3014, ligado, um feliz ano. Igualmente, boa.